Oi gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. E hoje, gente, agora na parte da tarde, eu vou fazer umas pamonhas pra gente comer na fogueira de véspera de São João. Hoje é 23 de junho, né? E eu vou fazer aqui umas pamonhas pra gente comer na fogueira de São João. Se não chover hoje à noite, né? Mas vai dar certo. Aqui tá as palhas já do milho cortada, que já escutou mais cedo. Aí a gente bota, eu boto no fogo, tá frio aqui, ó, pra dar uma cozinhada nas palhas, pra ficar melhor de fazer. A gente cozinha elas. E aqui tá um milho já pronto pra o ralo. Aí eu vou começar a ralar aqui. E depois, gente, quando eu der uma ralada bem boa, porque já tá ficando bem, aí eu vou começar a dar uma ralada aqui bem rápido mesmo. Dar uma ralada não, vou começar a ralar mesmo pra terminar, porque já tá bem tarde já. E é um processo muito demoroso pra pamonha. Bom, gente, terminei agora de ralar o milho. Já tá escuro, escureceu. E vocês acreditam que tá chovendo? Não vamos nem acender a fogueira com a chuva. Deixa eu só mostrar pra vocês. Ó, a fogueira ali, ó. E tá chovendo. Ó, tá vendo? Começou a chover novamente. Aí já tá molhando o chão, ó. Os pés de planta tudo molhado. Ainda é cedo, não é muito tarde não, porque como fechou o tempo tá fechado, aí escureceu, né? Mas olha só, a chuva. Tá vendo? Chuva muita pra baixo. Aí não deu nem pra mim mostrar pra vocês fazendo a fogueira, porque eu tava ocupada relando ali o milho. Deixa eu só mostrar pra vocês também o milho ralado. Ó, aqui já ralei, botei nessa bacia, porque eu ralei nessa daqui. Aí eu botei nessa, porque eu vou passar no liquidificador, porque o milho já é mais grossinho, pra ela ficar mais bem molinha. Isso aqui, gente, é do milho mesmo, é cabelo do milho.
tá? Aí eu vou passar tudinho. Eu passo só com isso aqui mesmo, não precisa botar leite agora, nem nada. Aí depois eu vou passando e vou botando aqui. E a palha também já cozinhou, eu botei ela ali, ó. Aí ela fica assim, ó, mais molinha. Tá vendo? Ela fica bem molinha, não se quebra fácil pra fazer a pamonha, pra fazer o modo da pamonha. E a pamonha que a gente mais consome é a doce. É pamonha doce, a pamonha salgada a gente não são muito fã, não. Ó, gente, já terminei de passar. Esse pontinho assim, ó, minha mão tá suja porque suja aí na hora de coisar. É dos cabelos, viu? Dos cabelos do milho, que não saiu não. Que fica bem dentro assim do milho, dentro da espiga, não sai não. Aí eu botei um pouquinho já de nata, de leite. Aí vou usar um creme de leite. Isso aqui é manteiga de gado, manteiga da terra, açúcar e sal. Eu vou botar aqui um pouquinho de sal. Assim, ó. Assim, a quantidade de sal. Vou botar uma quantidade assim de meia. Vou botar uma caixa de creme de leite, que minha nata era pouca. Uma caixa de creme de leite. E vou botar a manteiga com a colher de assim. Manteiga de gado. Pode ser também margarina, mas a de gado fica muito mais gostosa. Essa é a maneira que eu faço, tá? Cada um faz a sua maneira. Agora o açúcar eu vou botando e vou experimentando. Vai ao gosto, né? Aqui açúcar. E vou ver se precisa mais de leite. Eu vou mexer com açúcar, como é uma massa mais grossa. Possa ser que não precise de leite e possa ser que precise de leite. Eu vou mexer aqui para misturar bem. Ela vai ficar mais grossa, né? É. Aí eu faço ela assim, simples mesmo, não boto queijo, nem coco. Queijo na palha, assim, na hora que vai fazer, eu não uso não. Faço essa forma tradicional mesmo. E essa palhinha aqui, esses cabelinhos assim, não tem problema, né? É a palha do milho mesmo, porque eu não coo, né? Ó, já tá na consistência bem boa. E aqui, gente, eu já botei água pra ir esquentando, né? Pra ferver aqui, ó, no carvão. Tá bem quente o fogo. Deixa eu dar uma ajeitadinha. Aqui. Pronto, ele vai esquentando. O fogo vai pegando e vai esquentando. Aí eu vou botar a tampa aqui, ó. Aí quando eu for fazendo a pamonha, ó. Aí vai fervendo, né? E aqui eu cozinhei milho. Enquanto eu tava ralando ali, ó, botei o milho pra cozinhar. Já tá cozinhado. E aqui, ó, ficou nessa consistência assim, ó. Tá? Eu não uso água. Eu boto leite. Né? Aí você... Mas esse é o meu modo de fazer. Esses cabelinhos aqui, ó. Isso não tem problema nenhum, que é cabelo do milho. É tradicional mesmo do milho. Aí. Ali já tem Jucinho soltando
Chuvinha de ouro, a fogueira pega, mas não pega. Tá pegando? Tá molhada? Pronto, a fogueira tá ali pegando-se. Pronto, assim já tá se aquecendo aqui com chuvinha de ouro. Mais com força, Gilcinho. Balança mais, sim. Oxi. Só tem tamanho. Tem é nada dentro. Tá cheio ainda, tá cheio. Tem mais não. Desculpa aí. Mas tá pegando. Isso é o quê? Eu já fiz isso. É não. É não pra subir daí. Se só vir pra cá, meu filho, eu vou pular logo pro lado. Vai não, já vai sair não. Aí é o quê? É pra rodar, né? É não. Não dá não. É uma chuvinha, né? Não. É. E é o quê? Olha, fica aí, aqui. Só aí? É só aí? Ó o nóia! Se for só isso aí, meu filho. É mais meu peito. E vai ficar bem pequenininho. Ó. Só de jeito pra ficar pequeno. Vai ficar bem pequenininho. Ele vai subir. Vai não. Acabou? Não tem mais. Ó. Não é desse jeito, não? Não tem mais. Ó. Tô dando a minha dela aqui. Acabou. Oxe. Acabou. Acabou. Acabou não, mulher. Foi o último suspiro. Ela dá um suspiro, né? Então foi, colocar fogo, eu gosto, né? Então. Mas ali dentro. Oxe. Mas rendeu, hein? Rende, hein, Júnior? Rende. Foi bem todo. Foi todo isso. Depois por conta do pau. Sabe quando tá aprendendo isso, tá? Dá 2, 3, tá de tanto só. Acabou.
gente, já terminamos aqui de fazer, ó. Já tá no fogo, deu esse cadeirão aqui, deu cheinho. Eu não contei não, só vou contar quando cozinhar. Ela já tá fervendo a água. Aí eu vou botar essas palhinhas assim por cima, ó. Que é pra ajudar a abafar. Assim, ó. Assim. Aí quando cozinhar, eu volto e mostro pra vocês, tá bom? A fogueira, ó, arriou, tá caindo um sereninho aqui. Gilcinho tá aqui, ó, todo encapuzado e vai soltar esse vulcão. Ó. Esse é bonito. Esse é o quê? 90 tiros? Vixe Maria. Ui. Ui. A moto. Eita! Ixi, e vai longe, hein? É, enquanto mais pra cima, melhor é. Ixi, esse tem mesmo, viu? Ave Maria! Acabou. É muito. Viva São João! Agora a gente vai soltar uma bomba que nós conhecemos aqui como coquinho. Ela faz uma zoada como um coiquinho, mas muitos cantos chamam como periquito gaiato, foguete. Ó, ela faz um som. Ó. Esse som que nós chamamos com ele de porquinho. Parece um porquinho gritando. Era. Eu tava dizendo assim, Cíntia. Vai, Jussim, balança. Vai com força. Acabou. Só tem tamanho essas chuvinhas.
Ó, gente, atirei aqui. Aqui tem 20 pamonha. E tem mais umas aqui, ó. Cozinhando que eu virei. Ao contrário. Tá? Oi, gente, bom dia, outro dia por aqui. Gente, passou a noite inteira chovendo, ainda tá chovendo, vocês acreditam? Ah, eu já tenho espirrado tanto, ó, que meus olhos estão cheios de lágrimas. Essa frieza me ajuda com a sinusite. Olha só como é que tá o terreiro. A fogueira hoje de manhã ainda tava soltando uma fumacinha. Olha como tá o céu. Bem nublado. Aqui por cima, ó, é chuva ali, ó. Isso branco ali naquela serra. É chuva. Aqui tá um sereninho bem fino, ainda dá pra vocês perceberem. Mas ali, ó, tudo é chuva. Olha como é que tá o terreiro. Ah, eu botei aqui as plantinhas pra tomar uma chuvinha. Botei esse pano aqui pra pisar dentro de casa cheio de lama. Mas já tá ensopado de água. Aqui tá as pamonhas. Eu vou pegar uma pra mim comer com leite. Bora, gente, de pamonha com leite. Quem aí você já comeu pamonha com leite? Isso é bom demais. É um casamento que deu certo, viu? Pamonha com leite. Leite morninho. Bora tomar café? Bom, gente, vou finalizar aqui o vídeo. Espero bastante que vocês gostem do vídeo do nosso São João aqui na roça. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E se ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva, venha conhecer minha família, o meu cantinho. Muito obrigado por me assistir até aqui. Não esqueça de deixar aquele joinha para me ajudar aqui no canal. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!